Ô, pessoal, minha avó tá dormindo na rede, eu vou dar um susto nela. Cansando, mais um ano de corrida, né? Nada melhor do que um lugarzinho desse aqui pra descansar, né? Sabe, gostosa. É assim que eu acho, gente. O ano tem 365 dias, né? Eu não sabia, não. A gente corre o ano todo, chega final do ano. A gente finalizou a nossa corrida. A vida é uma corrida, né? E a gente tá cansado, a gente tem que tirar primeiro dia do ano para dar descansada. E aqui tem um cantinho das redes que eu convido vocês para virem conhecer, descansar também da sua corrida, né? Como eu estou fazendo, tô gripada, muito mal, cabeça doendo, corpo doendo, tirei para descansar algumas horas daqui. Faça mais o celular para vir descansar aqui. Então eu convido vocês para vir aqui conhecer o cantinho das redes. Venha descansar para. Afasta, Sara. Vamos ver o negócio de cima, vai prestar. O convite é esse. Descansa, descansa, gente. Enquanto a gente descansa, a gente vai planejando seguir em frente. Se inscreva no canal e junte-se a nós aqui no projeto. Beijo. E vamos seguir em frente. Estou aqui bolando como é que eu vou fazer agora para dar continuidade à corrida, essa nova corrida. Começou a nova corrida. E lá vamos nós. Beijo, beijo. Um descanso pra vocês também. Tchau, dá, pessoal. Dá um giro. Foca em mim e acaba.